O debate virtual está de volta e hoje falamos da vacina bivalente. Nossos convidados são o infectologista Dr. Éder Gatti e a pediatra Flávia Bravo. Doutora Flávia, seguindo o calendário do Ministério da Saúde, os municípios devem começar a imunizar as gestantes e puérperas na fase inicial da campanha de vacinação. Por que essa parte da população já foi incluída no início da imunização? Então, o Ministério ele aconselha, né? Ele recomenda um calendário e os municípios eles têm uma autonomia para poder gerir os seus calendários próprios de acordo com disponibilidade de doses, sua situação epidemiológica e etc. O racional da inclusão dessas prioridades são os grupos de maior risco. Então, a gente começou com os idosos mais idosos e descendo faixa etária. Os imunodeprimidos a partir de 12 anos e as gestantes logo a seguir. A gestante ela foi incluída logo no início porque a COVID é um risco para ela. As gestantes elas têm um risco maior de doença grave, de internação, de complicações da gestação, partos prematuros, morte fetal, e é por isso que elas são incluídas como grupo de risco e merecem uma vacinação prematura em relação ao restante da população. Qual é qual é o efeito que a vacina faz na gestante e para a criança, assim, após o nascimento? Então, a vacina ela vai proteger a gestante de se infectar. É claro que ela tomando a vacina, ela vai produzir anticorpos. Existem estudos mostrando que há o achado de anticorpos ali na placenta ou no bebê ao nascer. A gente ainda não tem muita certeza do grau de proteção que esses anticorpos oferecem para o bebê. De qualquer maneira, uma gestante vacinada, em princípio, e uma puérpera, né? Porque se ela não é vacinada na gestação, ela é no puerpério, ela não transmite. Ela é o elo de ligação maior da criança com o mundo e é o principal agente de transmissão de doença respiratória para o bebê, né? Então, você tendo uma mãe protegida, você também reduz, e todo o entorno do bebê, claro, você reduz o risco desse bebê se contaminar até que ele possa receber a vacina dele aos 6 meses de idade. Ele já deve ser vacinado aos 6 meses de idade. Então, a vacinação da gestante, a gente tem que pensar mais, principalmente na proteção da gestante. Ela vai proteger indiretamente, ou talvez com essa transferência de anticorpos aí para os bebês, mas o entorno do bebê tem que estar vacinado. Daí a importância de vacinar todo mundo. Doutor Éder, nos 5 primeiros dias da campanha de vacinação da Bivalente, né, mais de 1 milhão, de doses foram aplicadas contra a Covid-19, segundo dados do vacinômetro do governo federal. Como o senhor avalia esse número? Olha, poderia ser melhor. A gente sempre quer mais. Só que a gente observa que mesmo tendo uma baixa incidência da doença, as pessoas estão procurando a vacinação. Então isso é importante. Então isso mostra que as pessoas estão vendo importância na vacinação. E a gente gostaria de estimular ainda mais. Então por isso que nós vamos investir na comunicação para fazer com que a campanha aconteça com mais força e mais pessoas procurem os postos de saúde. O saldo é bom, só que sempre podemos melhorar e sempre temos que procurar essa melhora. Eu gostaria de voltar, retornar ao assunto das campanhas na mídia, né? Aquelas campanhas que a gente sempre teve acostumado a ver, enfim, elas foram muito poucas no, nos últimos anos. E eu gostaria que o senhor dissesse se há um planejamento para isso, se a gente vai ver essas campanhas, na mídia, enfim, vão ser veiculadas quando? Nós lançamos essa mobilização nacional pela vacinação no dia 27 de fevereiro, no dia que nós introduzimos a bivalente, na campanha de vacinação contra a Covid-19. Naquele momento, além de nós lançarmos o logo e reativarmos, trazermos de volta o Zé Gotinha, que, enfim, é uma figura icônica no imaginário popular, então nós trouxemos o Zé Gotinha de volta com bastante protagonismo. Foi também uma oportunidade da gente vacinar o presidente da República. Então, o mandatário da nação, o chefe de Estado, se vacinando, deu uma demonstração de que o governo brasileiro está empenhado na vacinação, acredita na ciência, acredita na segurança e no potencial que as vacinas têm de proteger as pessoas. Então, a gente passou essa primeira mensagem para a população. Naquele momento, soltamos uma pequena peça
um vídeo, uma pequena peça audiovisual fazendo a divulgação da vacinação. Nos próximos dias, faremos também a divulgação de material audiovisual na grande imprensa, na internet, divulgando a vacinação. E aí nós temos dois alvos que são muito importantes na questão da hesitação vacinal. O primeiro é a confiança. Então, a mensagem que a gente quer passar para a população, que vacina é segura e vacina protege. Então, pessoas conhecidas, influencers, atores, enfim, vão passar essa mensagem para a população em nome do Programa Nacional de Imunização. Outra mensagem que a gente quer passar é com relação à complacência. Outro alvo nosso é a complacência, ou seja, as pessoas, muitas vezes não se vacinam porque não se sentem ameaçadas pela doença. Então, a gente quer mostrar para as pessoas que as vacinas protegem contra doenças que podem matar. Na questão da Covid-19, nós vamos procurar relembrar o trauma que foi a Covid-19, o que ela significou para a sociedade. Tenho certeza que várias pessoas conhecem, tem algum familiar ou tem algum amigo que infelizmente faleceu por conta da Covid-19, e a gente não pode esquecer isso. E muitas dessas pessoas poderiam ter sido salvas se a vacina tivesse disponível. Então, a gente precisa trazer isso de volta para as pessoas. As pessoas não podem esquecer da Covid-19. E o mesmo vale para as outras doenças. O sarampo pode voltar, a poliomielite pode voltar, porque essas doenças, embora elas não estejam circulando no Brasil, elas ainda existem pelo mundo. E agora, com as baixas coberturas vacinais da rotina, nossa população está desprotegida. Então, esse vai ser o tom da mensagem que nós vamos passar. Agora, precisamos também avançar. Então, teremos uma agenda ao longo de todo o ano, e a ideia, inclusive, é ter ações de comunicação atrelada a ações de vacinação descentralizada e com um alvo muito bem definido, que é um planejamento que está em construção. E, além disso, nós temos que celebrar os 50 anos do Programa Nacional de Imunização. O PNI, ele foi criado em 1973, e ele foi muito importante porque ele mudou o cenário epidemiológico das doenças infecciosas. Foi um grande avanço da sociedade brasileira e nós precisamos celebrar. Então, ao longo desse ano, vamos aproveitar também o aniversário do PNI para estimular as pessoas a se vacinar e valorizar o nosso programa. Então, essas serão as ações que desenvolveremos ao longo do ano. Doutora Flávia, no auge da pandemia surgiu a chamada xepa da vacina, né? São as doses que sobravam dos frascos no encerramento diário da vacinação que eram aplicadas em pessoas do grupo determinado pelo calendário de vacinação. É possível adotar esse procedimento também com as vacinas bivalentes? Então, quem está trabalhando numa sala de vacinação, primeiro, necessário ter um planejamento, e as salas de vacinação, quem dirige, né? Quem é o gestor, tem uma ideia da quantidade de doses, pelo menos analisando série histórica, para poder organizar seu estoque. No entanto, podem acontecer coisas inesperadas, um dia em que não vai ninguém, é um temporal, ou seja, o que for, e os frascos não podem ser guardados a partir do número de horas determinado de acordo com a vacina ali, depois de abertos e, no caso, quando existem vacinas de diluição, depois de diluídas. Então, é uma atitude sensata você aproveitar e vacinar aqueles que podem não estar ali, em princípio, no calendário daquele dia, e não haver desperdício. Mas isso tem que ter alguns critérios. Eu vou dar um exemplo pessoal. Eu, no domingo, fui ao Supercentro Carioca de Vacinação acompanhando um idoso que estava na idade para tomar, e eu, como tenho 60, e até o final da semana eu teria chance de tomar até sexta-feira, e o frasco estava ali, eu tomei a minha dose no domingo. Isso é bom senso. Evitou que eu fosse uma segunda vez, aproveitou um frasco, uma dose que talvez fosse dispensada, precisasse ser dispensada. Então, há que ter bom senso. Agora, tem que respeitar também o licenciamento da vacina e, de preferência, a população-alvo, né? E não virar também uma ferramenta de boa vizinhança ou de política de bons amigos, e marcar com amigos, aparece lá em tal hora,
porque isso não é ético, né? Mas que você aproveitar e evitar o desperdício é bom, é bom. Doutora Flávia, as pessoas que não se vacinaram ou não completaram o ciclo de imunização, que prejuízo ela pode trazer para toda a população, para ela mesma e para o seu grupo de trabalho, etc., onde ela convive? Bom, ela pode adoecer. E adoecendo, ela transmite. Transmitindo, ela pode transmitir para outros que também não estão protegidos. E com isso, a gente perpetua a circulação. E aí torna mais distante a possibilidade da gente um dia respirar, estou livre do Covid, embora eu acho que isso não vai acontecer. Nós vamos aprender a conviver. Mas com isso, eu também favoreço a alta circulação, o surgimento de variantes, que a gente já tem essas ômicron, que são mais transmissíveis, graças a Deus elas não são responsáveis por doença mais grave em comparação com as outras, porque a gente não está vendo um aumento, né, no número de internações. Houve um aumento, mas ainda em patamares menores do que a gente viveu no passado, que, conforme o Éder falou, vão lembrar da gente muito bem que foi aquilo. Mas é uma responsabilidade social, é uma responsabilidade cidadã. Você se proteger, é claro, mas você proteger o outro, você convive com idosos que não se podem não se proteger adequadamente mesmo vacinados, com pacientes com comorbidade, imunodepressão, bebês menores de 6 meses que não vão poder ser vacinados. Então, vacinar é uma atitude de proteção individual e da comunidade, porque a gente tem também interesse em eliminar esse risco da nossa sociedade. A gente viu que a pandemia fez em todos os níveis do viver, né? Vai da questão da saúde, por questões econômicas, por questões de educação, de crianças que perderam aula e o preço que a gente está passando, que elas estão passando agora para resgatar, enfim, é isso. Vacinação não é só proteção individual. Uma sociedade saudável, ela é melhor, né? Ela caminha melhor. Doutor Éder, a vacina bivalente precisa de uma refrigeração especial, né? Temperaturas mais baixas. Esse fato pode atrapalhar um pouco a logística de distribuição do estoque? Essa é uma característica que nós levamos muito em conta para planejar a campanha. O Ministério pode até ter estocado na sua central um quantitativo completo para fazer a campanha inteira de uma vez. Só que nós precisamos de uma estrutura muito maior em estados e municípios, uma condição muito diferenciada para estocar e distribuir essa vacina. Então não dá para a gente mandar tudo de uma vez. Ela demanda temperaturas muito baixas e por isso precisa de câmaras frias especiais, isso para armazenar no nível estadual. E ela precisa passar por um processo de descongelamento para ser enviada para o nível municipal e ser disponibilizada em sala de vacina. Então tudo isso deixa o processo de distribuição muito lento e muito oneroso. Ele é caro do ponto de vista financeiro, ele demanda tempo, então isso faz com que seja um processo difícil. Então, por isso que nós mandamos conforme a capacidade dos estados em receber. E por isso que a campanha tem essa velocidade, tem essa divisão por fases. Isso é uma coisa que não tem como a gente fugir, faz parte da característica da vacina, mas o planejamento ele está envolvendo essas questões logísticas e a ideia é que tudo aconteça dentro do planejado. Uma notícia que eu acho que todos nós gostaríamos de ouvir é que se descobrisse uma vacina que de fato protegesse a gente definitivamente da Covid. O senhor acredita que a gente vá ainda ter que se vacinar por muitos anos, enfim, até encontrar uma vacina que, de fato, proteja a gente como sarampo, enfim, como a polio? Olha, nós estamos muito de olho no que está acontecendo com a Covid-19, tanto do ponto de vista epidemiológico, né, a ocorrência da doença na população, quanto com relação às pesquisas que saem sobre a doença. Então, é muito difícil prever o que vai acontecer. Agora, nós entendemos que estamos em um momento de transição, porque nós temos um esquema vacinal proposto para toda a população, e fizemos uma vacinação com bivalente para grupos específicos, independentemente do número de doses prévias que a pessoa tenha, desde que ele tenha feito as duas primeiras doses iniciais. Não sabemos se ano que vem vai ser necessário mais uma estratégia de reforço. Pode ser que
Ano que vem a gente tem que fazer uma nova campanha, como a gente faz todos os anos com a gripe, com a influenza, por exemplo, para esses grupos prioritários. Pode ser que a doença apareça aí uma nova variante, tenha que vacinar toda a população novamente, pode acontecer, mas também pode acontecer da doença simplesmente desaparecer, ou então virar uma doença branda, a ponto de não causar formas graves. Então, assim, a gente tem que ficar muito de olho no que está acontecendo com a Covid-19 para poder dizer o que vai acontecer. Assim, a Covid, ela é muito dinâmica. A ciência tem que acompanhar esse dinamismo da doença e, ao mesmo tempo, as decisões em saúde pública também devem acompanhar essas mudanças a todo momento. Então, é difícil prever, mas nós temos esses três cenários. Campanha anual para grupos prioritários ou dose de reforço para toda a população ou estratégia alguma com o desaparecimento da doença. Então, vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Doutora Flávia, eu gostaria que a senhora fizesse uma avaliação de como está a vacinação no estado do Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro. Enfim, ela está avançando, está indo de acordo com aquilo que se está planejando? Eu até procurei dados para saber com a Bivalente especificamente como é que estava acontecendo aqui no Rio. Não achei nada oficial, mas, né, dos relacionamentos que a gente tem, mas aparentemente está caminhando. Poderia estar caminhando mais depressa do que a gente, do que está acontecendo, mas está caminhando. Eu acho que com um trabalho de divulgação que os municípios também devem fazer, isso tem chance de melhorar. Quando a gente compara a taxa de vacinação do Rio de Janeiro com outros estados, a gente tende a ficar um pouco triste, porque outros estados, eles sempre tiveram uma performance melhor do que o Rio de Janeiro, mas eu acho que a gente tem como, né, o município e o estado do Rio de Janeiro tem competência para trabalhar e estimular isso melhor. Não vou, eu sou como o Éder aí, eu sempre vejo a metade do copo cheio. Então, eu fico contente, apesar de achar que a gente podia estar melhor. Eu gostaria que a senhora, para terminar aqui o nosso bate-papo, né, esse debate, que a senhora reforçasse a importância das pessoas se vacinarem, né? Eu vou repetir o que eu já falei anteriormente. A gente tem que, primeiro, confiar nas vacinas. Isso não vem do além, né? Mas com certeza com o trabalho que a gente, com apoio de ministério, de secretarias estaduais e municipais de saúde, a gente vai conseguir recuperar a confiança da população em vacinas, para que essas inseguranças que levam à hesitação parem de causar essas quedas de cobertura vacinal. Em relação à Covid, basta lembrar, é o que a gente já falou aqui, lembrar o que foi, lembrar a fome que as pessoas tinham de vacina e que queriam uma vacina. Antes de ter vacina, todo mundo tomando vacina da gripe, tomando tríplice viral e etc. e tal, com a intenção de proteger contra a Covid, quando não tínhamos a vacina Covid. E foi a vacina chegar e com campanhas organizadas de propagar insegurança e más informações, seja o que for, isso minou a confiança, mas o brasileiro gosta de vacina. Então, eu acho que é um trabalho que pode ser difícil, pode ser um pouco demorado, mas a gente recupera, porque o brasileiro sabe, ele sempre soube, historicamente, que vacina é importante, vacina faz parte da vida, ninguém nem se perguntava do que era feita uma vacina, o que pode acontecer, era a hora da vacina. E se Deus quiser, a gente vai ter essa tranquilidade da população, porque quando você se vacina, você não protege só você mesmo, você está protegendo as pessoas que você ama, as pessoas com quem que você convive, as pessoas que fazem parte da sua sociedade. E a pandemia foi a demonstração viva, né? A gente teoricamente sempre sabia que ia haver uma pandemia uma vez, eu nunca pensei, né? Eu esperava que eu não fosse ver isso durante a minha vida. Mas enfim, vivenciei isso e todo mundo vivenciou, e a gente sabe que ação simples, como tomar uma injeção, um risco baixo de eventos adversos suportáveis, tratáveis, etc., você previne um mal maior para você e para com quem você convive. Tem que fazer o esquema completo, tome os reforços que são recomendados, porque você vai se proteger da situação da Covid grave de internação
terapia de morte. E isso é que é importante. Doutor Éder, rapidamente, porque o nosso tempo já está estourando, eu queria que o senhor dissesse que o brasileiro hoje tem o Ministério da Saúde como um grande aliado para, né, para o combate a essa doença tão terrível que, se, né, que a gente conviveu com ela durante 2 anos e continua convivendo, né? É, o Ministério da Saúde está trabalhando muito para garantir vacinação para todos. Vale lembrar que nós temos unidades básicas de saúde espalhadas por todo o território nacional com vacinas disponíveis, com sala de vacina estruturada e vacinas disponíveis, tanto vacina contra a Covid-19, quanto vacinas contra diversas outras doenças. Vale lembrar que o Programa Nacional de Imunização tem 19 imunobiológicos, quase 20 vacinas disponíveis para as pessoas contra diversas doenças, é de graça, e todos devem ir lá. Contra a Covid-19, nós temos vacina para todas as faixas etárias. Então, as pessoas elas devem procurar as unidades de saúde, colocar a caderneta vacinal em dia contra a Covid, contra as demais doenças, proteger a si, proteger aos filhos, proteger os parentes, enfim, estimular todos a procurarem a unidade de saúde para se proteger. É SUS e o SUS está aí disponível para todo mundo. Olha, agradeço demais a participação de vocês, doutora Flávia, doutor Éder. O debate virtual chegou ao fim. Você pode acompanhar a nossa programação também em nosso site e nas nossas redes sociais. Até o próximo debate virtual. TV Alerj, o canal do povo.